A Agência Nacional de Transportes Terrestres atualizou a tabela de preço mínimo do frete cobrado para o transporte de cargas. Houve uma redução nos valores. Vamos saber os detalhes ao vivo com o repórter Glauco de Queiroz. Oi, Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você e bom dia a todos. Olha, essa redução na tabela do frete, né, depende do tipo de carregamento. Olha só, a maior foi no frete de veículos de carga de alto desempenho, de 3,68%. E a menor queda no transporte rodoviário de carga de lotação, de 2,89%. Para veículo automotor de cargas, o frete caiu 3,21%. E transporte rodoviário de carga lotação de alto desempenho, 3,37%. Nessa mudança, considera o preço final do diesel S10 nas bombas. Né? A legislação determina que o reajuste, né, ele acontece, né, sempre quando houver uma oscilação no preço do combustível superior a 5%, para baixo ou para cima. Entre 28 de setembro e 1º de outubro, né, o preço médio do diesel S10 ao consumidor variou para baixo em relação a 22 de agosto. Renata. Tá certo, Glauco. Obrigada pelas suas informações.